É isso aí, galera, boia no cucho, boia no cucho. Vamos estar olhando as mimosas, ver se tá todo mundo comendo, todo mundo sob controle. E tá aí, coxinho cheio. Bandidão tá aí, ó. E é isso aí. Boia no cucho das mimosas. Essa tá no pré-parto. Pré-parto não, não pariu ainda, né? Aí tá o proteinado. Tropa Gana comendo proteinado da vaca.